Oi, eu sou a Malu e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Dessa vez estou um pouco mais longe do que antes. Estou em Buenos Aires, aqui na Argentina, gente. Cidade linda, maravilhosa. É a segunda vez que eu venho pra cá, só que dessa vez eu venho mostrar pra vocês algumas novidades. Restaurantes, passeios, enfim. Primeiro, me segue lá no Instagram que eu tô mostrando todos os dias nos stories meu dia a dia aqui em Buenos Aires. Vou ficar durante um mês inteiro aqui conhecendo as coisas, você não pode perder. E segundo, sejam bem-vindos aos vídeos de restaurantes. Tô mostrando pra vocês agora diversos restaurantes diferentes, conhecendo realmente se vale a pena, se não vale a pena, valores, enfim. Tô mostrando tudo aqui pra vocês e vamos começar pelo nosso primeiro, que é esse aqui, ó. Fred, restaurante e parrilla. Mas já deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal e me segue no Instagram pra acompanhar bem certinho. Vou começar mostrando a vista pra vocês, gente. O Fred's fica bem aqui em Puerto Madero. Tem essa vista maravilhosa. Luiz ansioso pra comer a primeira parrilla dele oficial aqui da Argentina. E aqui, ó. Lá é a coisa mais linda, essa vista aqui, ó. Não tem preço, gente. Tem essa área externa aqui e a área interna também lá. Ah, não, lá nem é. Lá é outro já. Aqui é a parte interna. A gente vai sentar aqui do ladinho de fora pra aproveitar essa delícia de clima que tá por aqui. Recebemos o cardápio aqui. Aqui é bem restaurante de paella mesmo. Então o que a gente mais vê são assim, essas tábuas, esses pratos principais, assim, com bife de chouriço, com picanha, molejas, chouriço, provoletas, papas fritas, cavalo. Enfim, tem bastante entradinhas aqui, ó, diferentes. Mas é tudo meio que voltado pra carne, sabe? De bebidas tem alguns drinks, os mais tradicionais aqui. Alguns whiskies, bebidas tipo cerveja, alguns espumantes e uns vinhos aqui assim também, ó. Aqui, ó, outros vinhos, espumante também. Eu estou aí. Eles começaram servindo a gente com uns pãezinhos. Não veio nenhum molho, veio só pão. Aí eu não entendi se é de comer seco ou se o cara vai trazer o molho depois. O Luiz tá... Olha! Bem na hora, o Luiz tava comendo. Pãozinho. Bom? Acenderam as luzes e ficou a coisa mais linda aqui. Olha só, vocês viram ao vivo ali os caras acendendo a luz e ficou a coisa mais lindinha. Mais bonito que as luzes, né, meu anjo? Muito bonito. Muito legal aqui. E a gente tinha o nosso pão seco. Deixa eu experimentar um pedacinho. É bom, tipo pão francês. Pra beber dessa vez, ao invés de a gente pegar um vinho ou drinks, a gente pegou uma cerveja, porque tá muito quente. Eles colocaram num baldinho ali pra ficar geladinha. Ó, a gente tá tomando aqui. É uma Stella, pra mim tem gosto de Stella. O Luiz falou que é um pouco diferente. É um pouquinho diferente, não é que nem Stella, que nem a gente tem lá na região de Blumenau. É um pouquinho diferente. É? Eu achei gostosa. Ela é tipo líquidazinha, mas bem bom, bem refrescante. Buen apetito. Gracias. Tem chimichurri ou não? Ah, hay chimichurri. Sim. Gracias. E aí, Luiz Otávio? Nossa senhora! Vai lá, me dá um pedacinho desse provolone aí. Cara, olha o tamanho do provolone. Enorme, né? Olha só, filme assim, ó. Nossa, que delícia! As carnes não têm sal. Aí tem que dar uma salgadinha. Tem bastante gosto de churrasco. Né? Achei que passou um pouquinho do ponto. Uhum. Tá meio seca, né? É, não me surpreendeu muito não, essa primeira carninha aqui. Ó, o provolone tá delicioso. Delicioso mesmo. Nossa, tipo, nossa. Fica meia hora falando desse provolone agora, gente, porque eu amo queijo, então pra mim essa aqui é a melhor parte. Depois de a gente experimentar vários e vários pedaços de carne aqui, nosso veredito é... Os caras pecaram, sabe, na hora de fazer a carne. Ficou seca, tá vendo só? Acho que esqueceram, sei lá, no forno. Mas, ó, tá gostoso de sabor em si, mas o ponto da carne, por mais que a gente tenha pedido ela é menos, assim, tipo, não tão passada, mais mal passado, não foi bem como a gente imaginou. A linguiça tá perfeita, o provolone tá perfeito. Essa carne aqui também, que eu nem sei o que é, acho que é porco, tá perfeito, o resto tá perfeito. Só realmente essas carnes aqui, ó. Fala. Tava com muito mosquito. A gente conseguiu um repelente pra passar na perna. O Luiz não tava conseguindo comer direito de tanto mosquito. Foi forte. Boa. Eles próprios que forneceram pra gente, sabe? Ó, gente, costelinha. Essa tá bonita. Mas não sei, né, amor? A gente não... Infelizmente não teve uma boa experiência, assim, não. Batata boa. Queijo bom.
Uma carne e outra se salvaram. Essa carne que eu não sei o que que é, mas a gente não curtiu. Acho que é murcilha. É, não curtimos muito não. Então a gente nem chegou a comer. Muita carne seca, assim, ó. É, tipo, não dá de comer de tão seca que as carnes estão. Enfim, comemos o que deu. Tem umas partes bem boas, bem gostosas. Mas deixou um pouquinho a desejar esse restaurante aqui, gente. Fica aí a não dica, né? Pode ser que vocês venham num dia bom, mas pode ser que vocês venham num dia tipo a gente, assim. Enfim, gente, esse foi o nosso veredito aí sobre o restaurante. Tem seus pontos negativos, seus pontos positivos. O atendimento massa, nota top, 10, muito top. Bom mesmo. Gente, a localidade dele, a localização perfeita também. Mas infelizmente a carne, que é o principal, a gente achou que ficou um pouco a desejar. Mas bora pro próximo restaurante, né? Bora nessa. Vamos testar mais um. A gente veio conhecer aqui o restaurante Andante, que fica no bairro de Palermo. Bora ver o que eles têm de comida, enfim, todas as comidas aqui são deliciosas. A gente quer experimentar um chique de verdade. Bora comigo. Esse aqui é o restaurante Andante. Olha só que bonito que ele é por fora. Aqui em Buenos Aires os restaurantes são bem assim, sabe? Principalmente quando eles estão dentro de um bairro. Eu achei ele bem bonito, inclusive. E tá muito cheiroso o cheiro aqui de fora. Ó, aqui já tem uns menus com clássicos com vodka, ó. Tem vários diferentes, por exemplo, pegar um aqui, ó, Cosmopolitan, tá 3.200 pesos, ó. Vodka, triple sec, limão, suco de arándanos, não sei o que que é isso, naranja, hoje. Naranja espremido. Naranja é laranja, boa, amor, mandou muito bem. Isso. Bora lá, então. Logo entrando aqui, dá pra ver bem legal a decoração deles, olha só. O bar é muito bonito aqui, ó. Muito bonito mesmo, é um lugar muito limpo, muito legal. Aqui tem os barmans preparando as bebidas. Tem muitas mesas por aqui, ó. Aparentemente vai logar tipo, algum tipo de música ou algo assim. E aqui tem meio que uma parte externa, tá vendo só? Aqui umas mesas, banheiro pra lá. Que lugar mais lindo, gente. Muito bonitinho mesmo. E ó, aqui é pet friendly, tem uns cachorrinhos. E aqui é a nossa mesa. Você tava já tá sentada ali. E aí? Beleza? Ah, e aqui também tem um segundo piso, ó. Como vocês podem ver ali, ó. Tem umas cadeirinhas ali também. É um lugar um pouco mais reservado pro pessoal. Aqui embaixo tem já um pouquinho mais de barulho, né? Mas, nossa, muito bonito mesmo, né, amor? Muito bonito. Vamos lá, gente. Aqui eles têm um cardápio cheio de coisa. De comidas não tem tantas opções assim, só que são opções bem diferentonas. Então são comidas que eu nunca vi na minha vida. Tem coisa coreana que a gente viu, tem steak tatar. Eu falei steak. Tem tipo bastante coisa do país inteiro. Eles falaram que aqui, do país inteiro não, né? Do mundo inteiro. Eles falaram que esse restaurante aqui tem muitas culturas diferentes e passa por diferentes lugares do mundo. A gente viu que tem uns drinks com café do Brasil, por exemplo, tem coisa do Peru, o prato que a gente pegou aqui é coreano, enfim, tem várias coisas diferentes. A gente vai pedir de entrada três coisinhas aqui, já vou mostrar pra vocês o que que é. E de bebidas eles têm um cardápio gigantesco de bastantes drinks, né, amor? Bastante coisa assim. Tem de coco, tem doce azedo, salgado, todo tipo de coisa diferente de coquetel por aqui. Ó, esse aqui que a gente pegou se chama Garden. Olha que bonito, lindo, né? E esse outro é um Rich Berries. Olha só que coisa mais linda e caprichada, gente. O que que vem nessas bebidas aí, amor? Essa aqui, Sinar Amargo Obrero, licor de cassis, crema de moras e jugo de pomelo. E a outra o que vem é vodka, licor de sal, solite, rolo de limão e espuma de arroz. Fica aí pra vocês adivinharem o que, que são essas coisas, gente. Lindo, tá? Quero provar. Posso provar? Pode provar. Nossa. Muito bom. Sim, é muito diferente de tudo que eu já provei. Tem um gosto de flor. Simplesmente. Rapaz. E lembra um pouco de vinho. Esse meu. Nossa, é muito bom. Então tem um pouco mais de gosto de xarope. Sério? Mas é gostoso também. Esse taco aqui, gente, é surreal de bom.
Cara, muito, muito, muito gostoso. O que vocês acham? Bom demais, né? Sério, é perfeito. Eu não mudaria nada nisso aqui. Juro. Sem palavras, tá? Vai ganhar mal. Essa aqui, ó. Tá vendo só? É tipo coreana que eu falei pra vocês. E ela é doce. Ela é doce, mas ela é salgada, mas ela é picante, mas não é tanto. Nossa, é perfeita essa aqui, ó. Meu, muito boa. Eu não comi a rapeta porque eu não gosto. O que é que tu achou? Maravilhosa. Hã? Maravilhosa. Uhum. Pra quem é de Joinville te acompanha, né? Lá em Joinville tem uma rapeta muito famosa que é do Zoom. Uhum. Ali na gastronômica. Bem parecida, sabe? Tem alcaparra, assim, pra quem gosta, maravilhoso. Vocês pediu mais um aqui, que é o Contintido, acho que se chama Contintido. A apresentação dele não é a mais bonita do mundo, mas diz o Luiz que é uma delícia, então eu vou provar. Uma delícia. Não é meu favorito. Não gostou? Não. Esse eu não gostei. Infelizmente, não é do meu gosto, não. New York Sur, o nome desse aqui. Experimentar. Nossa, é muito bom. Muito bom. O gosto lembra caipirinha. Juro, tá? Uhum. Gente, chegou o prato do pescado. Mas vocês não têm noção do sabor que é esse prato aqui. É o melhor peixe que eu já comi. Esse é. É salmão branco, né? Uhum, uhum. Isso aqui é creme de alho. Isso aqui é um azeite peruano. É uma mas erva isso peruana. Tudo junto é um azeite aqui. Com erva peruana. Isso aqui, cara, é surreal. Enquanto a gente tá esperando a sobremesa, eu vim ver os caras tocar jazz aqui, olha só. As terças-feiras tem jazz aqui. Massa, né? Aí fica esse climinha bem gostoso aqui, ó. Do jazzinho ao vivo. Todos os martes tienes jazz. Todos os martes? Todos os martes. Perfeito. Aí, ó, agora a gente pediu as sobremesas, chegaram. Luiz Otávio vai lá, vai provar dele. A dele é de chocolate. Que legal esse pudim. É tipo um pudim mais grosso. Mais grossinho. Ai, tô gostoso. Bom, o meu já é uma torta de limão. Ela tem um creme, olha que bonito. Não é um chantilly, parece ser diferente. Olha só, ela é bem uma tortinha mesmo, tá vendo? Aí, ó. Pronto, gente, fui ao banheiro antes de ir pra casa. E agora a gente tá indo embora, depois dessa experiência perfeita, maravilhosa. Aguardem a gente pra vocês verem quais são os próximos restaurantes que a gente vai participar. Esse restaurante a gente já começou de uma forma totalmente diferente. Até acender a luz, viu? Pois então, porque ele é diferente dos restaurantes que a gente já foi até agora. Esse aqui é meio que um restaurante típico da Argentina, chamado Clube del Progresso. A gente já vai descobrir um pouco mais sobre a história, mas enquanto isso a gente já começou a comer. Já tô comendo aqui, ó, a entradinha deles, que é empanada de carne. Tá maravilhosa, inclusive, bem diferente das que a gente come na rua. Uns pãezinhos aqui. E aqui, ó, uns molhos típicos, chimichurri, meio que um vinagrete. Esse molho eu não conheço ainda, a gente já vai conhecer. De bebida aqui, ó, pegamos uma linda, que é um torrontês, rosé. A mesa é muito próxima uma da outra, né? Sim, olha só. As mesas são próximas de uma da outra, isso é muito louco. E a gente também pegou uma Pepsi, porque é um rodízio, é tipo um rodízio de parrilha que a gente pegou. E nada melhor que tomar um refrizinho e pegar um rodíziozão de parrilha pra comer. Bora lá então, deixa eu só comer um pedaço dessa empanada aqui ao vivo. Cara, tá muito gostosa, eu já provei. É bem diferente mesmo o tempero das de rua. Genial. Oh.
assim, ah, vou comer morcilha, entendeu? Mas então ela é boa. Depois uhum. Gracias. Batatinhas agora. Essa não tem erro, né, batatinha? No geral, então, aprovada, morcilha. Eu não vou comer mais, achei muito forte. Forte? É. Agora a linguiça deve ser boa. É o tipo de linguiça que a gente comeu, era perfeita. É. Eu já tô na batatinha aqui, porque eu sou louca da batata. Agora a linguiça, vamos ver. Quente, né? Muito boa. Boa. E... só vou soprar, porque tá bem quente, tu falou? Deixa eu pegar um molinho aqui, ó. Tem um molinho aqui, ó. Boa, né? Boa. Nossa, esse molho é muito bom. E agora isso aqui, eu não sei o que que é. Eu acho que eu sei o que é, mas eu não vou te falar o que é isso aí. Prova. Ai, o cheiro é muito estranho. Prova. Tipo, ruim não deve ser. Temperadinho, assadinho, sabe? Não. Ruim? Não vai. Yeah. Eu acho que é tripa. E aí? Nossa, muito ruim. Tripa? Estranho, né? Ah, engole. Tá tudo certo. Não consegui. Não. É, tem umas carnes meio suspeitas, assim, mas é que a gente tá aqui pra provar, então provar, é isso mesmo, né? Agora eles serviram meio que uma carne cozida, assim, uma carne meio que assada. Nossa, o cheiro tá muito bom, parece uma... olha só. É uma carne de panela. Olha isso aqui, gente. Tem uma cenourinha que tá desmanchando aqui, tá? Olha só, parece uma costelinha de panela. Nossa. Nossa, que delícia. Não, e assim, né? Aqui, né? E a base, vem como? E a base? E a base? Aí, ó, o Luiz já vai na torradela. O famoso chimichurri. Chimichurri. Bom. Nossa, essa carne é muito boa. Deu um pau no intestino delgado ali. Rolando aniversário aqui, galera. Aí, ó, veio uma costelinha de porco. Eles falaram aqui, bem bonito esse pedaço, hein? Parece que tá bem gostoso também. Bem boa essa costela. Com um pouquinho de sal, toquezinho de sal, fica perfeita. Mas não é do restaurante. É que a cultura aqui não usa muito sal, né, amor? É, isso é uma curiosidade. É, eles sempre deixam sal na mesa. Porque realmente, o sal parece que não é forte aqui. Por exemplo, o Luiz tá encharcando ali, né? A costelinha dele aí no sal. Mas ele realmente não pega igual pega no Brasil. Não pega. Geralmente, nossa, no Brasil tu põe uma pitadela de sal e já muda. Esse aqui não. Inclusive é o mesmo que a gente tem lá em casa, que a gente comprou. E eu achei que tinha comprado sal errado, mas não. Todo lugar que a gente vai é esse mesmo selo sal aqui. E não salga. Mas botando um pouquinho de sal, ele fica perfeito essa costela, né? Muito boa. Voltando pro rodízio, gente. Isso aqui, ó, surreal. A gente tava até comentando agora. As luzes não ajudam muito, né? Não é uma luz verde, favorece. Uma luz vermelha, nada a ver. Mas a comida em si tá muito boa. Realmente a luz, olha só. Nossa, nem de um, gente. Mas eu juro pra vocês que tá bem bonito, pessoalmente. Cara, a carninha assada deles é muito boa, tá? Muito boa. Só isso. Nota 10. Nota 10. Pra finalizar os salgados aqui, a gente pegou esse de mostarda.
Cara, muito bom. É carne de porco com mostarda. Deixa eu ver se eu consigo focar agora. Aí, ó. Mas muito gostoso. E o Luiz pegou mais uma costelinha, né, amor? Bom também? Bom. Esse aqui o Luiz tá feliz, ó. Chegou a sobremesa. Morango com creme. Nossa, tá muito bonito mesmo. Cara... Isso é tipo chantilly? Não é chantilly, é um creme. Sério? Eu achava que era chantilly, tava com medo disso aí. Não. É assim, né? Aquele morango bem morangão, né? Deixa eu experimentar. Pra quem conhece, tipo, pique Campo Alegre, assim. Ah, é? Nossa! Nossa! Caraca, muito bom. Muito bom, né? O creme é tipo uma nata, assim, não é? Muito bom mesmo. Tem o meu aqui também, ó. Vou provar pra mostrar pra vocês. Cara, olha a colherada de doce de leite que vem. Pequena. Cara, eles sabem fazer muito doces, tá? Esse doce de leite... E tem um toque de limão no pudim. Sério. Simplesmente perfeito, provei. Pega com o doce de leite junto. Muito bom, né? Gostei muito, tá? Muito bom. E agora vamos pro nosso último restaurante desse vídeo. Viemos no restaurante grego, que é um pouco diferente também do que a gente tá vindo aqui. Dá uma olhadinha ali, ó. Se chama Kefi. Kefi? Não sei como é que fala, não sei falar grego, gente. Mas é, tudo bem. E a gente vai experimentar. A gente achou ele lindo aqui já de fora. Vamos ver como é que ele é por dentro. E principalmente se a comida realmente é boa ou não. Bora lá. O Luiz já tá cantando aqui, falando que vai ter alguns postres, né? Como é que fala? Umas sobremesas. Umas sobremesas, com certeza. Eu imagino, vai ser. Grécia é o país da sobremesa. É? Claro, chocolate grego. Chocolate grego existe? Não sei. Você tá chutando, né? Olha só, a gente já, dando um spoiler aqui, a gente já tinha escolhido a nossa mesa. Estávamos hospedados aqui e eu já vou filmar o local aí pra vocês verem. Mas enquanto isso, ó, já tem comida já na mesa. A gente nem pediu nada, eles já deixaram pra gente, portãozinha, né? De berinjela e coisa arada. Olha só aqui. É tudo bem com as pedrinhas gregas no fundo. Vocês podem ver, iluminação, lindo. Aguinha fresca, né, meu amor? Que eles deixaram aqui pra gente. Olha que fofinho. Vários vasinhos e coisinhas assim, é muito fofinho, bonitinho. Assim, guardanapo lindo também, ó. O nome deles. Deixa eu filmar aqui, eu vim no banheiro rapidinho. Mas olha que lugar lindo, se a gente for ver assim, ó. Ele inteirão. Tem um bar aqui. Olha. Aí tem várias casinhas assim, são as mesinhas bem bonitinhas. E tudo aqui, bonitinho. Voltamos aqui à nossa mesa. Chegou? Chegou. Esperei pra ele abrir. Não faz. Graças. Eles trouxeram o vinho, pelo menos o vinho a gente entendeu o que era. Agora, os pratos que a gente pegou é meio que um clássico de 5 comidas diferentes. São 5 pratos diferentes clássicos gregos, a gente não entendeu muito bem direito, mas aparentemente vem lula e um monte de coisa aleatória. E vamos ver o que é, né? Porque a nossa maior curiosidade agora é saber o que é de comida. Esperançoso aí, amor? Muito. O Luiz, ele é a pior pessoa pra fazer. Muito esperançoso. Muito. Vamos ver, vamos ver. Agora o vinho é bem gostoso. Alamos. Bem gostoso mesmo, bem fresquinho. Muito bom. A cara da mão não nega. Muito gostoso, dá um prazinho na vida. Dá um pedacinho. Eu não sei, eu não sei o que dá um pedacinho. Dá um pedacinho. Cara, eu não sei o que é isso. Deve ser muito. Eu tenho um irmão que costuma dizer uma coisa nessas horas.
Eu não falo no vídeo, a Bruna fica brava comigo. Fala, bebê. Mas parece que tem um anjo cagando na minha boca. Cara, eu não sei o que é isso. Mas eu juro, eu nunca comi uma massa igual essa aqui. Eu tô provando isso aqui, eu não consegui dizer ainda se esse molho aqui é doce ou se ele é salgado. Provou aquele do molho ali? Parece que ele tem tipo erva doce. Eu não entendi muito bem, mas ele é de tomate, mas tem uma erva doce, sei lá. Tenta entender. Não é tomate isso aqui? É. Consegue entender que sabor é esse? Cara, parece que eu entrei agora numa casa de tempero e cheirei canela. Parece que eu comi agora um molho de tomate com canela. Tem canela, tem razão. Muita canela. Não tem tem muita canela. Eu não entendi ainda se é doce salgado, tá? Quais são então nossos vereditos após deliciar com os 5 pratos diferentes, mais essa entrada aqui? Eu gostei. Menos a canela com carne. Eu acho que a carne não combina com canela. Esse prato aqui, isso vale pro mundo todo. Esse prato tem até uma aqui, ó, tá vendo? Eles colocam canela na carne, mas tem mais um tempero, tô falando pra ti, tem mais alguma coisa nessa carne. O problema é a canela. Que não vai. É tipo um quibe. O molho tá maravilhoso, mas a carne em si a gente não conseguiu comer muito, não. Fora isso, como vocês podem ver, acho que foi aprovado o vídeo com meu tudo. Esse queijo aqui, gente, era surreal. Era pimentão, queijo e tomates. Nossa, daí a lula também tava muito boa. Eu tô extremamente cheia, tu acredita? Comi muito. Tô esperando descer um pouco pra poder pegar mais lula ali, que tá muito gostosa também. E é isso aí, então. Finaliza assim o vídeo. Mas falta a sobremesa. Ah, é? É. Então não é pra fechar o vídeo ainda? Não. Falta a sobremesa. Calma que hora, minha hora de brilhar. Cara, eu não sei o que é isso. Prova. Tem um toquezinho de sal no final. Meu. Posso provar? Creme em cima, ele tem uma camada de caramelo com pistache, uma florzinha de sal no meio, assim. Cara, surreal. Deixa eu experimentar o meu. Pau a pau? Os sabores são muito parecidos. E aqui do lado a festa. E assim, com essa sobremesa, a gente termina o nosso vídeo de vários restaurantes que a gente saiu conhecendo aí. Teve parrilha, teve restaurante grego, teve restaurante cult, super bonitinho, enfim, vários restaurantes diferentes. Pra vocês verem que aqui em Buenos Aires, gente, que não falta restaurante, né, amor? É. Segundo o Google, tem mais de 6 mil restaurantes aqui na cidade, então se vocês vierem pra cá, vocês vão poder desfrutar de tudo que vocês imaginam. Enfim, pessoal, não se esqueça de deixar seu like aqui, se inscreve no meu canal e me segue lá no Instagram, que eu tô mostrando o dia a dia de como é que tá sendo aí os nossos 30 dias pela Argentina, explorando aí Buenos Aires. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Fechou? Fechou.